uma campanha que dentro do planejamento ela começou pequena e foi crescendo aos poucos, porque é a forma que nós queríamos realizar, até porque nós não tínhamos, em função até de outras campanhas que já tivemos em Juiz de Fora, nós não tínhamos recursos suficientes para uma campanha grande em todo o período. Talvez das campanhas que eu já fiz, essa foi a melhor. Até pelo dinamismo, até pelos debates, você estudar e aprofundar sobre a cidade, apesar de eu conhecer bastante em função de ter sido vereador e hoje ser deputado. E agora as eleições acabaram, não tem nenhuma dúvida, e até eu aproveito para dizer que eu acabei de conversar com a candidata Margarida Salomão, ela vai assumir a partir de janeiro como deputada federal. Nós já tínhamos conversado sobre isso, se ela fosse eleita, é evidente que eu ia ajudar ela na Assembleia Legislativa, e ela já se comprometeu a partir de janeiro a nos ajudar. Quando falo nos ajudar, não é ajudar a prefeitura, é ajudar a população de fora. Em todo momento, nós colocamos numa posição crítica, mas ao mesmo tempo muito respeitosa. Desde o início dessa administração, quando eu era presidente da Câmara, no segundo mês, o próprio Tribuna de Minas colocou a matéria e eu me posicionei na Câmara Municipal que o PMDB era independente. Então, sempre que nós na Câmara Municipal podíamos apoiar o governo, nós apoiamos. Quando tinha alguma matéria que nós éramos contra, nós fomos contra, mas de uma forma sempre visando o melhor da população de Juiz de Fora. Desde o primeiro turno, quando o PSDB estadual, o governador Antônio Anastasia, o senador Aécio Neves apoiavam o candidato Custódio Matos, eu sempre disse que nós iríamos fazer um trabalho de união. Mas em relação à equipe de transição, provavelmente na semana que vem, pelo menos da nossa parte, nós devemos colocar os nomes das pessoas que devem dialogar com a atual administração. Em relação à questão de secretariado, evidentemente que nós temos um tempo ainda para poder pensar, para poder estudar nomes. No momento oportuno, nós vamos anunciar os secretários. Juiz de Fora tem vários problemas que precisam ser melhorados, E talvez o principal problema, o mais grave, é a questão da saúde. Então nós temos aí um hospital que começou a ser construído, recursos do governo do estado, é por isso que eu não vou começar a trabalhar. Eu já estou trabalhando para poder tentar o mais rápido possível finalizar esse hospital e por isso que estive na semana passada, com o governador Antônio Anastasia, retrasada, hoje é domingo, conversando com ele sobre esse projeto, com o secretário de Saúde Antônio Jorge, com o deputado Marcos Pestana, porque esse é um hospital importante para melhorar a urgência e emergência.